Gente, aqui, ó, são os tronquinhos do replante que eu fiz no início do ano. Alguns já estão enraizados. Um broto. Elas sentem um pouquinho, principalmente porque mudou o clima do lugar que elas estavam, ó, mas ó, bastante raiz. Algumas ainda não emitiram raiz. Eu fico um pouco apreensiva com medo delas de perder a planta, né? Mas pode ver, ó, que, a, que elas já estão todas com com broto, ó, quase todas, né? E raízes novas, ó. Aqui, ó. Outro brotinho aqui. Aqui. Então, estão todas aqui. Essa aqui ainda não, não reagiu. Deixa eu ver aqui embaixo. Essa aqui tá reagindo já, ó. Essa aqui. Tem algumas raízes fininhas, é o um moncídio Essa aqui, pessoal, eu acho que eu vou perder. Ela deu uma secada, eu vou ver o que eu faço aqui com ela agora, se eu replanto. Mas é isso, pessoal, tá aqui, ó, na parede, aqui pega um pouquinho de sol. Ó. Aí eu borrifo água nelas todos os dias, porque como tá um tronquinho, né, corre o risco de, de secar mais rápido, né? Agora eu quero mostrar aqui, ó, meu colar de rubi pra Linda e pra Marci. Olha aqui como que tá. É novinha a muda, eu comprei faz... Novinha não, faz uns três meses que eu tenho. E os corações emaranhados que eu falei, a... ele estava fazendo uma live e a gente estava conversando sobre ele. Gente, eu tô apaixonada nisso aqui, é lindo demais. Também já faz uns três meses, ó. Eu tô com medo de replantar. Olha, ele vai até lá embaixo. E ele dá uma florzinha. Que é a florzinha dele. Deixa eu ver se vai focar aqui no pequenininho. Mas ele é um coraçãozinho mesmo, ó. Olha que gracinha que ele é. E essa aqui é a patinha de urso, Márcia, Só que a minha patinha de urso tá precisando pegar mais sol. Ela tá muito verde. Olha que fofinho. E hoje abriu essa um sítio aqui. Vou mostrar para vocês. Tá abrindo ainda, abriu só um. Lembra que eu tinha trocado parte de lugar, tive que voltar a ele, porque ó, ela sentiu, ó. Preciso tirar essas folhas. Mas tá aqui tem duas hastes aqui. Agora que elas estão começando a recuperar. Esse aqui é outra planta que eu tô recuperando. está com raiz. Quando muda o clima, eu acho que a planta sente muito. Preciso plantar urgente replantar essa pão de açúcar. O que, que tá acontecendo? Ela tá fugindo do vaso aqui, ó. E a minha vanda Marrom já tá com a haste bem grande. Tá aí. Logo, logo a gente tem floração nova dela. Vou lá naquela vanda Pink, que já abriu todas. Meu dendroga. Parece uma samambaia, né? Ó, já tá aberta as duas, ó. Tá bem bonito. Ó. Esse aqui, meu assim, de chocolate, né? Sherry Baby. Aqui, ó. Tem uma... uma haste aqui. Minha filha adora essa planta, gente. Ela... Tenho ela já faz tempo. Tá bem grandona também. Fica num vaso grande aqui hoje. O vídeo é rapidinho, só para mostrar para vocês que eu tinha comentado ontem, em relação ao as orquídeas no tronquinho de acerolo. Vocês viram que tá enraizando bem, né? Só que assim é lento o processo, porque são mudas muito pequenininhas, né? Olha, lá, olha quanta, quanta muda tem. É um processo lento de enraizamento. A gente faz a homeopatia porque eu não gosto de fazer a adubação igual eu faço nas outras, nessas que são menores, tá? E elas só uma liga, eu mostrei para vocês, que tá um pouquinho debilitada, mas a gente vai ver o que tá acontecendo e ver se consegue recuperar, tá? Olha aqui que maravilha esse bubofião, gente. Tamanho então, que tá isso aqui. Na hora que der a flor, vai ficar a coisa mais linda. Então é isso, pessoal. Curte o vídeo, se inscreva no canal, tá? Se gostou, compartilha, ativa o sininho para receber as notificações, para acompanhar o meu trabalho que é feito com muito carinho para vocês, pessoal. Até mais.